casa do pau, se você pegar a vassoura, vai ver se ele vai tapar dentro da casa. Fica, tá lá, cheira, não tá? Fica. Fica, tá lá, fica da casa. Coisa de escura. Viu bem, a toalha é diferente de sapo? O que é a toalha? É sapo. Olha para uma toalha na casa. É sapo. Na banqueira. Olha aquela cor que enxuou. Cozinhar na sala, cozinhar na cozinha. Cozinhar na cozinha. Hã? Só luz da panelinha. É a sogra de ontem, filho. Ela foi, eu não tem mais. Lá, mudou a casa dela, tem, entendeu? Mudou a casa dela, tem. Lá ela foi e estava no dia. Estava no dia. Ela foi lá com a água. Eu vou colocar o lado. Você não pode nada que disse? Eu não, quando vai dar. Pelo tempo, precisei parar de usar o aspirador de pó, estava ficando. Ih, não vai me usar? Não. E aí, o que tem que colocar? Só volta então você está fazendo. Já basta, depois não tem direito a passar. Melhor é piso, né? Ele tem que transformar essa coisa atrás de mão. Ah, é? Nossa. Ela podia na casa. Só passar. Ai, que é tão bonito, né? Você não pega ele só.